bolinhos de chuva. Eu acordei quase agora, gente, como vocês viram. Eu tomei um banho para tentar acordar. Mas vou mentir para vocês que tô cheio de louça aiada aqui para lavar, gente, e com uma preguiça imensa. Hoje pensa numa pessoinha que tá com preguiça porque tá frio aqui em São Paulo, chovendo. Tá gostoso para ficar debaixo das cobertas. Mas aí o que que eu vou fazer? Vou dar uma secada aqui no meu cabelo, como eu tomei um banho. Então, dá uma secada aqui lá, ver o cabelo tava precisando. E eu quero ver se eu deixo ele arrumadinho, porque amanhã eu vou sair com a minha irmã, né? Aí ela vai me levar em algumas lojas lá no Brás, porque eu quero ver se eu compro uns lençol pra minha cama e uns lençol para as crianças, né? E se a gente for também em algum lugar de utilidade doméstica, comprar algumas coisinhas, aqui pra cozinha também, que eu tô precisando, que eu não tenho pote, gente. E assim, tudo que eu comprei, que vocês viram nas comprinhas anteriores, foi tudo coisas que eu necessitava e precisava aqui pra minha cozinha, né? Aí agora eu vou ver se eu trago alguns potinhos, gente, pra me colocar arroz, feijão, quando sobra. Porque os potes que eu tenho aí, tá tudo a maioria, um tá rachado, o outro tá sem tampa. Aí tem que comprar mesmo, né? E aproveitar que tá sobrando um troquinho pra mim poder fazer isso. E eu quero ver se eu carrego vocês junto comigo. Eu gostaria até que vocês falassem aqui nos comentários pra mim, o que que vocês acham? Eu carrego vocês comigo pra esse dia de aventura nas ruas, junto com a mana. Porque ela, apesar que ela vai gravar também, né? E ela também quer que eu vou junto também pra ajudar ela a escolher roupa, que ela vai comprar pra ela, vai comprar algumas coisinhas lá. Então ela quer que eu ajudo ela. Ai, gente, mas tá tão frio. Vou virar essa câmera, vou mostrar pra vocês. O tempo tá bem nublado, sabe? E minha voz tá aqui, ó, toda rouca. E não penso que tá tão cedo, não. Deixa eu ver que horas que é. Desculpa, gente, que eu virei aqui, mas já é 8h30. É, tá cedo, né? É que eu falo que não tá tão cedo, porque eu acordei junto com o marido às 4h20. Mas eu voltei a dormir, né? Peguei no sono de novo. Aí eu levantei. Quase que eu fiquei mais tempo na cama, ainda o esposo falou pra mim ficar mais um pouquinho na cama, que tá gostoso pra ficar na cama. Mas acabei levantando porque eu quero adiantar as coisas. Mais tarde o rapaz que vai vir arrumar a cama das crianças, o marceneiro. Então chegar, né, gente, não deixar a casa toda bagunçada, e que é chato também, né? Então é isso, gente. Bora continuar esse vlog aqui, porque hoje o dia A, não de raiar, acho que de chover, mas vai rolar o quê? Servicinho dentro de casa, que não tem pra onde correr. Então vamos que vamos. Minhas bolinhas de chuva, terminei de fazer o meu cabelo e decidi e mandei a filha passar tesoura. Eu tô com o cabelo extremamente curtinho. Bora ver o resultado, minha gente. Ui, que medo! Não sei se vocês vão gostar, mas vamos lá! Eu tô gostando! Plim! E aí, minha gente, como que eu estou de cabelo curtinho? Olha isso aí! Olha o balanço! E aí, o que vocês estão achando? Minhas bolinhas de chuva? Passei a tesoura, ó, porque lembra que eu falei pra vocês que o meu cabelo tava totalmente aqui, quebrado? Então, aí eu pedi pra filha igualar meu cabelo com aqui. Então, a minha profissional aqui, cabeleireira Leila, que é a Camille, Eu mesma. arrebentou no corte, que eu achei que ela fez um corte bem legalzinho no meu cabelo. E eu achei que eu fiquei até com cara de mais menininha. Olha isso, agora sim tô aparentando um pouquinho mais os meus 35 anos, Tá né? linda. Ai, filha. Tá vendo, gente? Olha aí, que legal. Agora vocês vão ver, eu sempre de visual novo, tá certo? Então, bora lá continuar o nosso vlog, porque eu tô aqui toda empolgada com esse cabelo novo aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o que que eu vou fazer agora, né? Na parte da tarde já, tá, gente? Porque a Camila já tá lá fazendo almoço aqui pra mim. Preparando o almoço enquanto eu vou dando um jeito aqui pra dentro, né? Que a parte da manhã, como vocês viram, ficou por conta do meu cabelo. Eu cuidando dele mesmo. Ó, eu vou dar uma esticada aqui nas mantas. Vou colocar os travesseiros no lugar, as almofadas. Aqui no chão eu vou dar só levar o tapete lá para fora ali e dar uma sacudida. Vou ver se tem necessidade de eu passar um pano no chão, porque minha sala tá limpa, gente, como vocês podem ver, tá vendo? Porque lá eu fiz faxina nela à noite, no dia que o marido foi trabalhar à noite.
Pra quem não sabe, ele é porteiro, né? Então, aí ele é folguista. Aí ele foi tirar a folga do rapaz que trabalha à noite. E aí eu fiquei em casa, assim, eu peguei minha filha, dei uma faxina aqui, deixei tudo limpinho, né? Aí o que acontece? Ó, tá tudo bagunçadinho, mas não tá sujo. Nem o chão aqui, gente, eu não tô vendo um cisquinho no chão, sabe? Mas aí eu vou, como eu tenho essa mania de tirar o tapete, dar uma chacoalhadinha pra ver, aí se eu ver que tem necessidade mesmo, aí eu venho e passo um pano rapidinho, não custa também, né? Então é isso, gente, deixa eu começar aqui, aproveitar que a filha tá me dando essa mão lá, preparando o almoço. Meninas, já tá tudo aqui limpinho, organizadinho. Não precisou de eu mexer aqui no chão, nem limpar. A sala ali, vou passar uma vassourinha bem de leve também, porque não tem nem sujeira. Eu só troquei aqui, ó, as almofadas, tá? Eu trouxe elas pra esse cantinho, porque quem entra daqui, ó, fica mais fofinho ver as almofadinhas aqui. Aqui ela fica escondida. Então, aí dá uma visão melhor, tá bom? Então aqui tá plim plim, gente. Agora só falta dar uma varridinha no chão da sala. Consegui dar conta aqui rapidinho, porque que nem eu falei pra vocês, estava tudo limpo mesmo, era só colocar as coisas no lugar, né? E a Camila e o Diego tá ali limpando a cozinha do almoço. E aí eu tô já mais sossegada, agora eu deixo essa responsabilidade ali com eles. O marido acabou de chegar do serviço, tomou um banho, agora ele vai almoçar, né? E nós estamos aqui aguardando o rapaz da Treliche, o marceneiro, pra vir arrumar.
E eu nem expliquei aqui pra vocês o porquê que vai arrumar a cama das crianças, né? É assim, a madeira da treliche deles é muito boa, é forte, forte, sabe? O problema são as ripas, né? O estrado da cama. Que tanto que o próprio marceneiro falou, a cama em si, ela é maravilhosa. Só que eles mandaram muitas ripinhas frágil, muito fraquinha. Como quebrou algumas da Camila, algumas do Yuri, então eu decidi fazer a troca de tudo, colocar tudo novinho, as madeiras, e mais reforçada. Só que aí ele deu uma outra ideia pra nós. Ele falou pra nós colocarmos uma madeira por completo, pra poder garantir que vai ficar bem, bem rente assim na cama e não vai correr o risco de quebrar, igual as ripas quebra fácil. Então eu gostei dessa ideia, eu falei, então bora lá fazer, né, gente? Porque eu ia acabar comprando outra cama, ia acabar gastando um dinheirinho a mais, e bem no momento que a gente não tá sem também, né? E então a gente acabou decidindo fazer isso e eu achei bem legal. E aí na hora que ele chegar, que ele começar a fazer lá, eu vou mostrar pra vocês, tá? Pra ver como que vai ficar. Aí fica uma ideia pra quem tem treliche em casa também. Então, até daqui a pouco. Bom, meninas, o trabalho deles aqui já começaram aqui, ó. Eles vão tirar todinha essas ripinhas, tá vendo? As que quebrou, tudo ele vai tirar. E aí ele vai colocar essa madeira aqui por completo, ó. Todinha a cama, pra poder garantir a segurança das crianças. E é isso, a hora que eles terminarem aqui... Aí eu volto aqui pra mostrar pra vocês como que ficou. É dois ou três? Olha, meninas, o trabalho dele aqui, como que ficou, ó. É uma madeira, tá vendo? Por completo aqui, ó, que pega de ponta a ponta e continua com as gradinhas lá embaixo pra garantir a segurança mesmo das crianças, né? Aí ele colocou aqui. Aqui não teve necessidade de estar colocando. E lá embaixo, tá vendo? Colocou na caminha do Yuri também. Então ficou muito, muito, muito bom, gente. Graças a Deus. Bom, meninas, eu vou aqui fazer um mingauzinho aqui pro marido, pros filhos. Menos pra Camila, que a Camila não é muito chegada em mingau de maizena. Aí eu já coloquei aqui algumas colheres de achocolatado mesmo. E leite e maizena. A maizena que eu tô usando é essa daqui, ó, da Apetit. Aí eu coloquei aqui junto com o leite frio, agora eu vou dissolver tudinho, aí depois eu ligo o fogo, no fogo médio, vou mexendo sem parar pra não empelotar, e aí, ó, fica show. Aí agora sim eu já posso ligar aqui. Vou dizer uma coisa pra vocês, quem não tem fuê, bora comprar um, gente, que facilita realmente a vida, viu? Olha, pra fazer mingau... Não empelota de jeito nenhum. Muito melhor do que mexer com colher de pau, colher de plástico, ou se não... A de silicone também, ela é boa, né? Mas assim, facilita, gente. Tipo, é 100% que a gente não vai errar empelotando, sabe? Olha isso aqui, gente. Que coisa mais linda esse mingau, ó. Olha que lindo. Sem nenhuma pelota, ó. Ali é tudo bolinha, mas não é, ó, tá lisinho, lisinho, bem bonito. E eles gostam bem, bem firme mesmo, ó. Tirar uns ursinhos que tá aqui, porque o marido já quer ir dormir, porque ele vai trabalhar bem cedinho. E eu vou deixar a cama já arrumada aqui, porque ficou um monte de bagunça, gente, ó, um monte de ursinho. Porque na hora que o povo veio arrumar a cama, o marceneiro veio arrumar a cama dos meninos, aí eles colocaram tudo aqui, né? E aí ficou tudo aqui em cima da minha cama, esqueceram de tirar, então, né? Aí a gente vai e tira, né?
sem mandar eles virem, porque eu tô morrendo de dó, porque tá tão frio, gente. Tá todo mundo encapotadinho, já cobertinho, dá até dó, né? Então, nós faz isso. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, ó. Tá vendo esse ursinho aqui? Muito fofo. Eu nem sei se ele toca mais, deixa eu ver. Ah, ele não toca mais. Esse aqui eu ganhei do Dia das Mães, ó. Só que a Camille tomou conta. Eles me presentearam e fica na cama dela. E ela dorme todo dia com ele. E ele tá cheirosinho, gente. Tá bem cheirosinho. Eu sempre pego, eu lavo os ursinhos, sabe? De vez em quando eu dou uma lavada. Pra evitar, né, de ácaro, essas coisas. Eu bato lá na máquina mesmo. Enxago com normal, com água e vinagre. Depois, no último enxago deles, eu coloco amaciante e duas tampinhas de lisoforme. Porque não dá mau cheiro por dentro dele. E sai bem cheirosinho mesmo. Aí, agora tem um aqui que tá precisando tomar banho. Esse tá limpinho, porque eu lavei junto com esse daqui e esse daqui. Tanto que esse aqui também, esse macaquinho tá... Tá branquinho. Esse aqui eu ganhei do Dia dos Namorados do meu marido. Veio junto com uma caixinha de bombom. Mas fica lá com as crianças também. Tudo que eu ganho, gente, fica lá com eles, viu? Ai, ai, ai. Deixa eu levar isso aqui lá e eu já volto. Porque eu preciso deixar essa cama arrumada. Eu nem banho tomei ainda, gente. Nem tomei ainda. Bora arrumar isso aqui, gente. E eu vou dormir com três cobertores, viu? Três cobertores. Porque ninguém merece, né? No frio que tá, dormir com um pouquinho cobertor. Eu sou friolenta. E vocês, me contem aí, vocês são também friolentas? Dormem com um monte de cobertor? Dormem com um pouquinho? Como que é aí na casa de vocês? Me contem tudo, não escondam nada. Bom, gente, eu vou encerrar nosso vídeo por aqui, sabe? Porque eu vou só deixar a cama arrumada pro maridão. E eu vou tomar o meu banhito. E também vou dormir porque eu tô ansiosa amanhã pra poder ir passear um pouco com a mana. Porque eu mereço, gente, sair um pouquinho de casa, viu? Aí eu vou sair um tequinho com ela. Não é, na verdade, ou passei, né? Pra, na verdade, também é necessidade aqui pra casa também, né? Mas tá bom. Então, gente, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada pela companhia de vocês. E bora edificarmos a nossa fé para a honra e toda a glória do nosso Deus. Quero te lembrar de uma coisa. Deus está no controle. Repreenda, minha irmã e meu irmão, esse medo que quer te dominar. O amor de Deus por ti anula qualquer medo e te faz vencer qualquer circunstância, barreira, deserto e provações. Essa humilhação que você passou, essa dor que te causaram, essa vontade de desistir, não se preocupe. O inimigo está furioso, mas Deus já enviou os anjos com bênçãos muito maiores e melhores que você tem pedido. O Senhor te diz: eu vou recompensá-lo pelos anos que o inimigo roubou, anos que você passou sozinho e sozinha, anos que você fez sacrifícios. Você terá muitas alegrias, muita paz, abundâncias de recursos, oportunidades e bênçãos que ultrapassarão o seu entendimento. Deus não falha. Ele é perfeito. Faça uma oração de gratidão e descanse o seu coração. Dias lindos estão chegando. Busca o Senhor, mas busque o Senhor de todo o coração. E lembre-se de uma coisa. Jesus te ama e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas e amigos, que Ele quer. Tchau, meninas!